Fala, borracha. Vamos, tu vai ter que gravar aqui, cara. Tá vendo aqui, galera? Quem manda sou eu, né? Fala, galera. Olha eu aqui de novo. Mais um vídeo onde o Mamute e eu esquecemos de gravar a introdução. Mas vamos lá, só pra dar um contexto pra esse vídeo, esse é um vídeo onde a gente colocou uma enquete no Instagram do Mamute pro pessoal mandar mensagens dizendo algumas perguntas e a gente vai responder as perguntas nesse vídeo. Então confere aí, deixa o like, se inscreve no canal e bora! Então o vídeo... O que está acontecendo na sua largada? Bom, eu tô errando, né? Não, na verdade eu não tô largando. Ah, cara, no começo eu tava achando que o problema era somente comigo, mas... descobrimos que tem coisa na eletrônica e na embreagem da moto também. Então já está sendo tudo revisado e para a próxima etapa vai estar tudo ok. E o projeto da BMW, abandonou? Nada disso, cara. O projeto da BMW está ficando irado. Na verdade já está pronto, tá? Hoje eu estou gravando aqui, já me mandaram imagens da BMW praticamente pronta. Estou indo buscar ela na terça-feira. E ficou sensacional, vai ter uns vídeos legais da BMW no canal do YouTube. Próxima pergunta, vai correr em Londrina ou vai amarelar? Vou vermelhar, de Ducati. Tá, tô indo semana que vem pra Londrina fazer o Black Day, o Track Day do Black. Então, rapaziada, ó, já fica ligado aqui no Track Day do Black. Vou andar nesse Track Day e aí sim vou decidir o que eu vou fazer, tá bom? Tem algum macacão sobrando aí? Tenho 130 quilos. Cara, eu acho que tem um macacão de outlet aqui que pode te servir. É um macacão de duas peças, mas se não tiver, é só tirar as medidas e fazer o macacão, porque a 2MT Motorsports faz sob medida pra você, meu amigo. Vem pra cá. Próxima pergunta, couro bovino ou de canguru? O que muda? Bom, basicamente o que muda é a espessura do couro. Enquanto o couro de canguru tem 0,7 milímetros, o couro bovino tem em torno de 1,3. O que faz com que um macacão pro meu tamanho, que é o número 58, fique em torno de 900 gramas mais leve em couro de canguru. Mas o conforto é basicamente o mesmo. Segue o Mamute no Instagram, @mamute99. Todos os macacões são iguais em termos de segurança? Por que a diferença de preço? Bom, todos os macacões têm o mesmo nível e o mesmo grau de proteção, né? Tem todas as proteções aí de cotovelo, ombro, costas, joelho e canela homologados pela comunidade europeia. Porém, o que diferencia um macacão do outro do preço é o projeto, né? Enquanto um macacão personalizado, ele precisa de muito mais trabalho envolvido, porque ele vai ter um corte diferente, vão ter impressões diferentes. Um macacão de linha é feito em produção em maior quantidade, o que faz com que barateie um pouco mais o preço. É possível usar um macacão com roupa normal, camiseta por baixo? É possível, inclusive tem um amigo meu, uma vez que a gente aprontou com ele, fez ele fazer uma viagem inteira, era a primeira vez que ele estava andando de moto e estava frio nessa viagem que a gente foi fazer. A gente disse para ele botar uma calça jeans por baixo, a gente pegou chuva e foi quase impossível de tirar o macacão dele com uma calça jeans encharcada por baixo. Mas o ideal é que se use com uma segunda pele, que é ideal para você andar com o seu macacão. Não faça igual o Quartararo. É, não faz igual o Quartararo, cara. Pelo amor de Deus, o Quartararo só faz dente com o facão. Jaqueta de uso urbano, tem preço bom? Cara, nossas jaquetas de uso urbano, elas têm muito valor agregado. Tem muita diferença entre preço e valor, mas eu garanto que é o melhor custo-benefício do mercado. Borracha, mostra só as nossas jaquetas de uso urbano que estão ali atrás de ti, por favor. Pra galera do Instagram, hein? É isso aí, pra galera do Instagram, né? E no YouTube que tu tá gravando aqui, daí tu vai botar um takezinho também, né? Mostra aí, beleza? Acelera! É verdade que com o macacão 2MT, pela sua aerodinâmica e conforto, baixa 2 segundos no mínimo? Isto te dará 20 calórias mais de potência. Não, olha só, fora de brincadeira, cara, já teve casos de pessoas que colocaram o macacão 2MT e possuíam outros macacões que foram pra pista e conseguiram sim baixar tempo, porque o macacão é muito confortável, te dá muita maleabilidade e muito conforto, né? E te passa muita segurança. Então parece brincadeira, mas isso é verdade, tá? Já teve casos sim de piloto que baixou o tempo com o macacão 2MT. Só acho que o rei do comentário... Opa! Eita borracha, a borracha.
Só acho que o rei dos comentários ofensivos deveria ir aí nesse programa. Ó, oh, olha só, e já tá convidado, hein? Na verdade, o rei dos comentários ofensivos, assim que vier pra Florianópolis, tá convidado pra participar do Papo com o Mamute, sim. Pode vir. Quem é mais difícil de domar? A Ducatona ou o Borracha? É... A Ducatona eu não montei ainda. Não, o Borracha é... Nem vou falar nada. A Ducatona, a Ducatona. Cadê a Ninja 400? A Ninja 400 está passando por um processo de restauração porque ela foi demolida parcialmente por um piloto lá de São Paulo que tem uma produtora de vídeo chamada Apex Filmes. O que achou do Spark na Ducati? Cara, o escapamento é fantástico, deixou a moto mais solta. Cara, o ronco dela ficou muito parecido com o ronco de moto GP. Então, gostei demais. Valeu muito a pena.